Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos à aula de Educação Física em Casa. Eu sou o professor Renato. Pessoal, hoje nós vamos trabalhar o tema Vida em Sociedade. E o que é preciso para viver bem em sociedade? É preciso aprender a respeitar o outro, a valorizar o outro, aprender a cooperar. Então, pensando nisso, dentro da Educação Física, nós temos os jogos cooperativos, que ensina aí a questão de valorização, a questão de respeito, a questão de compromisso com o outro, o trabalho em equipe. Então, pessoal, vamos para a prática conhecer essa atividade? Então, pessoal, esse jogo cooperativo que nós vamos trabalhar hoje como você pode ver, precisa de pelo menos 2 pessoas nos jogos cooperativos, né? Senão não é jogo cooperativo. E aí, eu vou utilizar uma venda para vendar o olho da criança e vou utilizar aqui, tabletes feitos com papelão. Pessoal, o objetivo do jogo é eu transportar a criança para o outro lado só através da guia da minha voz. Eu vou colocar o papelão no chão para ela poder ir andando. Aí eu posso ir falando direita, esquerda e guiando ela. Beleza? Observem aí para vocês verem. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Então, pessoal, vocês entenderam a atividade? Gostaram? Apliquem aí na sua casa.